eu faço os ganhos. Isso, tem que cortar lá pra cima, né? Lá. Que não dá pra filmar. Ai, meu Deus, vamos. Ai, meu Deus. Senhor Jesus, misericórdia. Tá pra dentro logo. Gente do céu, passou uma tempestade aqui que durou acho que umas... Ai, meu, tira o guarda-chuva. Acho que durou umas... Gente, deixa eu fechar aqui o guarda-chuva. Quantas horas durou, Lorena? Gente do céu, que medo. Pelo amor de Deus. Hã?